E voltamos com nossa última atividade aqui do palco, Neurodiversidade, Tecnologia e Inclusão, um Sonho Possível, com Joane Célio Brito. Oi, Jo, tudo bom? Você já está ao vivo. Olá, boa tarde, querida. Boa tarde para todo mundo, da boa tarde para a Letícia, que também é aqui de Brasília, né, Letícia? Eu sou. Então, olha aí, gente, Latinoé, tá... aquela assim: Latinoé não tem fronteiras. Não tem. Bom, Jô, seja muito bem-vindo, agora o palco é todo seu. Obrigada, gente, queria agradecer mais uma vez pela oportunidade, né, e falar que é muito bom estar aqui, que bom que, Esperando que vem a gente estar ao vivo, né, ao vivo e a cores, mas vamos que vamos que a gente tem muita coisa legal para falar. Deixa eu tentar compartilhar aqui minha tela, vamos, vamos ver, porque eu não sou da TI, né, a pessoa é da psicologia... Acho que foi, mas eu tenho meu backstage aqui atrás, galera. Agora deixa eu ir para cá. Uh! Gente, vamos lá. Como a Letícia falou, né? Eu vou falar sobre neurodiversidade, tecnologia e inclusão. Um sonho possível e que, assim, cada dia mais essa palestra. Eu lembro que quando eu pensei nessa palestra, eu falei assim, gente, é realmente um sonho. Mas hoje eu já vejo que a parte possível está crescendo tela. Vamos lá. Quem sou eu, né? Eu sou psicóloga brasiliense, como a Letícia, especialista em autismo e desenvolvimento humano. E nas horas vagas eu também tô aí nos eventos, né? Participando, já participei do Campos Pares, já participei. Sempre estou participando do Latinoé, né? E assim, dando palestra no Brasil inteiro, faço consultoria. Então, assim, tentando levar. É, eu sempre falo que, que é interessante a gente pensar sempre que precisa que conhecimento é para ser dividido. Então eu tento o tempo inteiro levar conhecimento para os mais diversos públicos e até é interessante falar isso porque assim, a psicóloga se enfiou no meio do, do, do software livre no meio do, do, de eventos de tecnologia. Claro que tem aí o dedo do namorado que é, que é da TI né mas ainda assim, e poder participar dessas coisas e poder mostrar um pouco sobre a neurodiversidade, sobre o autismo, que é a minha especialização, é muito bom. É muito bom porque assim a gente vê que as pessoas hoje em dia estão cada dia mais interessadas porque é algo que está cada vez mais perto da gente. Né? Então vamos lá, sou Joane Eli, mas podem me chamar de Jo. O que, é que a gente vai ter para hoje? A gente vai falar sobre o que é neurodiversidade, sobre o que é o TEA, que é o transtorno do espectro autista. Tá, vamos falar sobre inclusão, sobre tecnologia assistiva, ferramentas que auxiliam nesse desenvolvimento e na inclusão das pessoas, mercado de trabalho na TI, um convite à inclusão. Porque foi justamente isso que eu também, por isso também que eu acabei adentrando na TI. Porque assim, eu acho que é um dos mercados onde a gente mais vê neurodiversidade. Então, é, é muito legal poder participar disso tudo. Tá? Vão lá. Para poder falar de neurodiversidade, eu preciso começar falando de neurociência. E o que é a neurociência? Ela é o estudo do sistema nervoso e todas as suas funcionalidades, toda a sua estrutura, todo o processo do sistema nervoso a gente estuda na neurociência. E nesses processos a gente vê algumas alterações que podem surgir durante a vida, no decorrer da vida. estudar Alzheimer, estudar várias questões. E o legal do, da neurociência é que ela é multidisciplinar. Então ela envolve tecnologia, psicologia, medicina, é, é, biologia, estatística. Então envolve, assim, engloba muitas, muitas áreas, né? Pra gente. E esse estudo, ele tem sido cada vez, ele tá cada vez, a gente está mais minucioso. Com isso, o que, que a gente descobriu? A neurociência descobriu que a gente. E foi através da neurociência, né, gente, que a gente descobriu que existe um padrão um padrão de funcionamento cerebral. Esse aqui é o padrão das pessoas, né, da grande maioria das pessoas. Só que o que eles perceberam também? Eles perceberam que a gente tem aí um como se diz, alguns funcionamentos, alguns diferentes. E eles foram separando. Opa, mas esses diferentes já estão em grande quantidade e também já estão. É, se sobressaindo e aí foi quando a gente começou a ver que existe um funcionamento padrão e um funcionamento neuroatípico tá então é... e daí surgiu a questão da neurodiversidade que a gente pode pensar que o quê? que quando eles conseguiram ver isso eles perceberam que existia aqui um desenvolvimento atípico ou seja os neurodivergentes e que isso não era uma doença, não era um problema, não era um defeito. Era só uma diferença. Entendeu? Então, assim, é a gente entender que existe uma diferença que ela tem que ser respeitada, tolerada como qualquer outra diferença. Do mesmo jeito que tem pessoas que têm ah, olho verde, olho azul, preto, do mesmo jeito que a gente tem, cada um nasce com uma cor de pele, com a cor. O funcionamento cerebral ele também está diferenciado. Então, a partir daí, a gente começou a ver com outros olhos certas questões, como a dislexia, como a hiperatividade, como o TDAH, como o autismo, que é o TEA, que é o transtorno do espectro autista. E a gente viu que não era uma doença, e sim uma neurodiversidade. Então, quando me perguntam tanto da questão do autismo como da neurodiversidade, eu sempre uso o exemplo de um rapaz que, que eu assisti uma palestra dele que ele fala, uma entrevista, né, não foi nenhuma palestra, é, que ele falava o quê? Que é, o mundo, aí ele falou assim, é melhor jeito, e aí, assim, calhou para todas as minhas palestras na área de TI, né? Que o quê? O mundo é Linux. E nós, neurodiversos, oh, perdão, o mundo é Windows. Ó, oh, a pessoa é do software livre, aí fica falando só do Linux. Mas vamos lá, volta a fita. <laughs> né? é, o mundo é o Windows. Só que existem algumas pessoas que são Linux. São dois sistemas operacionais que trabalham de forma diferente, mas que têm as mesmas funcionalidades, que tem coisas positivas daqui, positivas dali, tem algumas que são desafiadoras daqui, desafiadoras dali. Então assim são só funcionamentos diferentes, mas tudo vai funcionar da mesmo jeito. Então mesma coisa a gente fala do neurodiverso. Entendeu? É só um funcionamento cerebral de forma diferenciada. E muitas vezes, isso vem, eu sempre falo, a gente tem que olhar com olhos positivos. Por quê? Porque uma pessoa dentro do espectro autista, ela tem hiperfoco. A gente vai ver aqui algumas características, a gente vai ver que ela tem hiperfoco. E se ela tem hiperfoco, isso vai ser positivo em algumas questões. Ah, quem trabalha com estatística, quem trabalha com essa área de, de, de programação, tem que ter um, um, um foco mais, né? E aí, a partir daí, perceberam e começaram a olhar com outros olhos. O que antes era visto como um problema, como uma doença, hoje a gente vê como algo normal. Algo que ninguém é igual a ninguém. E todo mundo deve ser respeitado. Então, assim, sempre deixando claro isso. Cada um é único e todos devem ser respeitados. E aí, partindo daí, a gente vai falando que o que, que acontece? Como eu falei, é um funcionamento cerebral diferenciado, Normalmente, existem capacidades visuais proeminentes. Então, assim, são pessoas mais detalhistas, são muitas vezes... É, a gente fala aqui na psicologia, né? A questão do, do... Tem gente que vê o todo e tem gente que vê os detalhes. Então, isso fica muito... Como eu poderia falar? Muito... Visual muito destacado em neurodiversos. A capacidade de concentração dessas pessoas... Para algumas coisas pode ser mínima, mas para outras pode ser o que eu falei do hiperfoco, entendeu? Facilidade com números, é o que eu falei, o funcionamento cerebral é totalmente diferenciado. Então, assim, o background é bom para caramba. Inteligência, hiperfoco, e por aí vai. Eu conseguiria ficar aqui, sei lá, uma meia hora só, só é, falando de características e de, de, de questões que envolvem né, os neurodiversos facilmente. Espero um dia eu conseguir botar uma palestra só disso, apesar que eu já fiz palestra de autismo na, na Latinoé, foi bem legal. Continuando então, a gente entra no que, que é o transtorno do espectro autista. Né? O autismo, o, a síndrome de Asperger, que hoje a gente não tá usando, mas essa no, nomenclatura vai cair, então só vai ficar o autismo de alto funcionamento, o nível 1, nível 2, nível 3, que é o que eles falam agora que a gente vai ter no, no DSM-11, no CID, não, no CID-11, perdão. É, vamos lá, mas o que é o transtorno do espectro autista? É um transtorno invasivo do, de, do desenvolvimento, que geralmente a gente consegue perceber nos três primeiros anos de vida. E ele vem. É, é, o que, é que ele causa? Tá? Essa alteração neurológica, ela dá um, uma bugadinha na questão, nas habilidades de comunicação e de interação social, principalmente. Então é... ele é uma alteração neuro Opa, enrolei desculpa gente. É uma alteração neurológica e metabólica. Então é multisistema. Eu não posso dizer que é só porque se fosse só a alteração neurológica, é neurodiversidade. Então, era só a gente conseguir desenvolver essas potencialidades que estava tudo bem. mas muitas vezes a gente tem vários sistemas envolvidos, tanto na criança como no adulto, que fazem com que é, haja uma desorganização. Eu sempre falo isso para os pais e sempre exemplifico isso. Se você está com, com dor de barriga, você não consegue fazer muita coisa. Imagine uma criança que tem, não tem comunicação, que tem uma, um, questões de não se entender e não entender o seu corpo. Né? Ela vai desorganizar. Então, é, quando a gente fala em autismo, a gente fala o okay, quê? Numa comunicação peculiar. Ah, alguns são verbais, outros são não verbais. E isso, é, quando a gente fala em comunicação verbal e não verbal, criança falar ou não falar, isso não vai diferenciar na questão cognitiva. Normalmente, pessoas dentro do espectro têm o cognitivo preservado. Tá? Existe uma. Ah, não, pessoas com autismo têm, têm. Como é que é que eu ouvi uma vez? Ah. Tem o cognitivo. É... Tem baixa cognição. Não, gente, elas são inteligentes. Só que muitas vezes, como eu falei, é multissistêmico. As outras, os outros sistemas atrapalham esse aqui. Quando eu digo atrapalho, é o que eu falei. Se eu estou com dor de barriga, eu não vou ficar aqui falando com vocês, eu vou correr para o banheiro. Eu não vou conseguir. Então, a mesma coisa acontece com eles. Se o intestino, por exemplo, não tá bem. Eles se desorganizam. E aí, não é porque aquela criança não aprende, é porque, como eu brinco com os pais, o exército que tinha que estar tá aqui aprendendo, o exército foi realocado para um lugar que está à dor. E aí, a gente precisa descobrir o que que aconteceu para conseguir chegar lá e resolver para ir o exército para o lugar certo. Então, eu sempre falo que, que a gente precisa observar o todo sempre. Né? É, a comunicação, então, é peculiar. Eu tenho pacientes verbais, pacientes não verbais. Tenho crianças que se comunicam graças à tecnologia, com a tecnologia assistiva que a gente vai falar daqui a pouco. Eu tenho crianças que leem, escrevem, mas não falam. Eu tenho crianças que falam tudo. Então, assim, é um espectro amplo, como a gente vai ver daqui a pouco. Outro desafio enorme, que aí eu ponho enorme plus, é em relação à interação social. O, o, e aí, quando a gente fala nisso, a gente não pode falar, ah, como eu já escutei muito: ah, mas quem tem autismo não tem empatia, quem tem autismo não, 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 não gosta das pessoas. Sim, gosta, sim. A questão não é essa, a questão é como eu falei: existem sistemas. A gente tem um sistema sensorial que muitas vezes, se ele não está organizado, eu tenho problema com toque, eu tenho uma questão tátil, eu tenho uma questão de propriocepção. Então, assim isso tudo tem que ser levado em consideração. E mais uma coisa, a questão da interação social, eu não sei o que que vai vir do outro. Eu não sei se eu vou estar aqui, a pessoa vai vir para cima de mim e como que eu vou reagir. Então essa interação social, o buscar o outro tem uma certa dificuldade, por isso que a gente fala que eles são tímidos. Muitas vezes eu já vi, inclusive em palestras, né, quando a gente fazia as palestras antes da, da pandemia, é, de depois que eu da, que, que eu termino a palestra, vem alguém falar assim: "Nossa, eu sempre vivi tudo isso" e diziam que eu era tímido ou dizia que eu era antissocial, e não é, né? É só é só essa, essa dificuldade, esse desafio na interação social. Autistas também têm compre, comportamentos repetitivos, né? Eles seguem uma rotina, eles seguem, eles têm os steams. né? É... E aí, isso aí é outra coisa que tem que ser respeitada, porque isso aí é autorregulação. Gente, a gente tem que entender que isso é autorregulação, tá? Então, quando eu falo em. Gente, eu só voltar aqui, senão eu vou me perder. Quando eu falo em, em comportamentos repetitivos, eu tenho que entender sempre o quê? Que muitas vezes. É igual eu tô aqui, eu tô falando com vocês, mas como eu tô nervosa, né? Porque é online. Então, eu tô com minha perninha mexendo. Como eu não tenho, como eu brinco, como eu não tenho o diagnóstico, as pessoas vão achar que é normal, <laughs> ela está nervosa. Não, é o jeito que eu faço para me, me acalmar, entendeu? Para me autorregular para estar tá aqui prestando atenção e conseguindo passar o máximo que eu puder para vocês. Né? Então, é, esses comportamentos repetitivos que antes eram vistos enquanto, vamos lá, vilões, de ah, tem que parar porque a criança tá aqui mexendo a mãozinha. Hoje não, hoje aí, vamos pensar. Ela tá precisando se autorregular. Se é assim que ela se acalma, se ela não tá é, ofendendo ninguém, se ela não tá machucando ninguém, não tá se machucando, ok. Vamos deixar ela se acalmar, entendeu? É... Então, o é, que, que acontece? Interesses específicos, que aí a gente já fala de hiperfoco junto. Essas pessoas têm interesses específicos, muitas vezes ligada Hoje em dia, a gente vê, assim, questões tecnológicas são, são as mais... Mas quem não é ligado na questão tecnológica, né? Vamos lá. Mas, assim, questões tecnológicas, questões de... Ah, meu filho é, gosta muito de, de dinossauros. Então, assim, são interesses específicos e eles vão a fundo nisso. Né? É bem interessante de falar. E por isso que em algumas, como a gente vai ver daqui a pouco no mercado de trabalho, esses interesses específicos podem ser positivos. Por quê? Porque se eu consigo uma pessoa que é muito interessada em matemática, muito interessada em números, eu colocar ela para, como eu tenho já, né, exemplos de pessoas que foram para a área de bancos para ver erros em sistemas de banco, e o cara fica lá, acaba o mundo e ele estava lá. Coisa que a gente, neurotípico, apesar de eu não estar nessa, mas vamos lá, coisa que os neurotípicos às vezes não conseguem com tanta facilidade. Porque todo mundo é capaz de tudo, tá? Então, assim, é... o que, que acontece? dificuldade de olhar nos olhos. Essa questão do olhar nos olhos é algo muito invasivo. Se a gente for parar para pensar, se eu começar a encarar uma pessoa, né, ela vai virar o olho e tudo mais, e para eles é muito mais difícil. Por quê? Porque, como eu falei. Eles têm a questão de, de ser minucioso da, da figura fundo que a gente fala né E aí assim olha o tanto de coisa que tem no meu rosto é minha boca minha sobrancelha que mexe aí a boca mexendo o olho e tudo mais então é, o que, que acontece a partir daí ele se perde para prestar atenção muitas vezes eles não olham nos olhos e aí o que que acontece como eu ouvi outro dia, ah, eu fui fazer uma entrevista de emprego e o cara disse que eu não era confiável porque eu não estava olhando para ele. Como assim? Como é que eu posso justificar que até o que a gente fala, né, de, de que hoje já existem outras formas? Quem nunca bombou numa entrevista de emprego? Pelas mais diversas questões, você vai para lá, você fica nervoso, você já fica tenso e tudo mais. Imagina alguém que tem desafios enormes com o mundo, né? Imagina alguém que está no, no Windows e a Linux, tá? Então, assim, hipersensibilidade e hipossensibilidade é, sensorial, é o que eu falei, a gente a gente aprende na escola que tem cinco sentidos, são oito, né? Hoje já tem os estudos do, de oito. E aí, é, isso aí, se não tiver organizado, é o que eu falei, se eu não tiver bem, se eu tiver com enxaqueca, eu vou me atrapalhar. Eu, Júnielle, vou me atrapalhar, entendeu? Então, é, isso faz diferença, tá? Paixão pela rotina, previsibilidade, são muitos estímulos acontecendo muito a, a, ao mesmo tempo. A gente fala que as pessoas com autismo, o filtro está menor. Eu estou aqui conversando com vocês. Eu tenho um ar condicionado fazendo barulho. Eu tenho aqui o relógio para eu não perder a hora. Eu estou com duas telas e eu foco fora minha janela que é enorme mas eu tô focando em passar a informação. As pessoas estão focadas em prestar atenção mesmo com tudo que tá girando ao redor delas. Pessoas com transtorno do espectro autista, esse filtro é menor. Então entra todos esses estímulos junto com a informação. Então imagino como é que é difícil. A galera que é mais velha, eu sempre dou um exemplo de, de na minha época, aquela assim na minha época a gente tinha aquelas boates onde tinha música. É, é, Som, é, o som alto, a, a todas as luzes, fumaça, gente conversando, gente fumando. E assim, imagina você nesse ambiente com dor de cabeça, você vai querer sair correndo. Imagina você viver a vida inteira dentro da boate com dor de cabeça. Então, é, pessoas dentro do espectro, elas vivem assim, porque são muitos estímulos. E aí elas costumam buscar meios para se proteger disso, né, para se regular, muitas vezes com estímulos, né, que são os comportamentos repetitivos. Muitas vezes, essa semana mesmo eu estava conversando com um paciente sobre usar fone, aqueles fones que a gente usa, que o pessoal usa para abafador. Para quê? Para melhorar a vida deles. Então, assim, isso aí são as alternativas que a gente arruma para viver aqui nesse mundo. E, excelente. Que bom que hoje, e hoje a gente já tem, por ter mais conhecimento, a gente já tem um. um como é que se diz? A gente já tem uma aceitação melhor. A gente está engatinhando, tá? Eu tô 14, 15 anos nessa vida. Né? E assim, eu vejo que já existe uma aceitação maior porque o conhecimento já está expandindo. Mas ainda assim, existe muito preconceito das coisas. Então, assim, porque ele é tímido, porque, como acho que foi o Tiago Sodré que estava falando que o menino bagunceiro, o menino. né? Isso aí, quando a gente olha isso. A gente fala, pera, eu sempre falo, pera, por quê? Como? Quem? Né? Porque existe todo um, um, um contexto. Então, assim, hoje a gente já tem é, conhecimento para pensar no que está que acontecendo. Peraí, se ele mordeu o coleguinha, se ele mordeu, bateu no coleguinha, não é porque ele é uma criança violenta. Vamos ver o que, que aconteceu. Né? Adultos, eu tenho pacientes adultos que se desorganizam e tem que sair, por exemplo, toma aqui. Spa, a coisa começa a ficar muito, eles vão embora assim, não dão um nem tchau, vão embora. E aí eu já ouvi muito falar, mas aí dizem que eu sou isso, que eu sou aquilo. Não é, gente, é o limite. E vamos respeitar, sabe? É, continuando aqui, então, como eu falei, daria para passar duas horas aqui falando, porque eu adoro falar sobre, sobre esse assunto. Então, assim, o autismo ele é um amplo espectro, tá? a gente tem desde o autismo verbal de alto funcionamento até o com ecolalia o não verbal, a síndrome de Asperger, o autismo atípico, o clássico, que é aquele que a gente vê nos filmes, que a gente via muito, né? E que existe também e que sempre deixa claro, não é porque o cara é autista severo que ele tem o cognitivo, que ele não que ele tem o cognitivo comprometido. Não é porque o cara tem autismo severo que ele não é capaz de aprender. Todo mundo é capaz de aprender. Eu só preciso ajudar ele antes a organizar os outros sistemas, tá? E pode ser que eu nunca consiga fazer isso, mas eu vou ajudar ele ao máximo. Tá? Continuando aqui. Falando nisso tudo, a gente pensa agora em inclusão, porque como eu falei, já está muito mais mais comum a gente Eu brinco que eu falo assim: "Gente, antes era assim: ah, conhece tal pessoa com autismo, conhece tal pessoa" Com, com dislexia, com TDAH, não, agora é assim, meu vizinho, meu amigo, meu sobrinho, meu filho, então já está muito perto. Então, hoje a gente já tem essas diferenças muito mais perto, até porque o diagnóstico está bem melhor, então, assim, está bem mais rápido, né, por assim dizer. Então, é, com tudo isso, a gente tem que começar a pensar em inclusão. Né? E quando a gente. É muito bonita a palavra, eu sempre falei, gente, é muito bonita a palavra inclusão, a gente vê, ah, vou fazer a inclusão, mas alguém já parou para analisar é o que eu sempre brigo às vezes, né? Eu acabo brigando nos colégios por causa disso, porque eu falo assim: "Gente, vamos pensar. A... é muito bonito falar de inclusão, mas o que que é a inclusão em si?" Né? Então, a inclusão ela é o ato de permitir, favorecer e facilitar o acesso ao meio comum sem distinção, né? É a gente não é não é simplesmente: "Ah, não, a minha escola é inclusiva porque é, o meu ambiente é inclusivo porque eu recebo pessoas é, que têm necessidades especiais, né? Não. Não é só receber, é proporcionar toda uma vivência, toda uma questão junto a todo o grupo. Não é ah não, olha só, está aqui o Joãozinho, está aqui na mesma sala que as outras turmas, só que ele está sendo deixado ali de lado ou então ele vai fazer uma atividade que vai ser que, que ele vai ficar de lado então a gente tem que entender que não é só inserir a pessoa na comunidade na escola nos ambientes que a gente vive entendeu então assim é acolher é, é, independente do que, que eu vou ter que fazer independente das peculiaridades dessa pessoa é a gente pensar nele como único pensar em todo mundo como único e... O que, que eu posso fazer para juntar todos esses únicos? A gente não consegue. É, é, é o que eu falo, a gente pega um monte de coisa diferente, junta e vira uma coisa maravilhosa. Por que, que eu não posso fazer isso com essa questão da inclusão? Por que, que eu não posso fazer isso com pessoas? Então, quando a gente fala em inclusão, essa, essa, essa imagem para mim, eu, eu sempre brinco que ela é tudo. Eu uso em todas as palestras, a imagem é, é bem antiga. Por quê? Porque ela diz tudo. Primeiro a gente tem a questão da, da, da exclusão aí, né? Então assim, é, a exclusão é o quê? Eles vivem, viverem à mercê, que era como lá atrás isso acontecia. A segregação é a gente separar, como eu falei. Ah, tá aqui, aqui é para pessoas normais, odeio usar isso, e aqui é para quem tem algum problema, como eu já ouvi. Isso não é legal. Ah, não, mas então eu vou fazer a inclusão, que aí a gente entra na questão do conceito da integração, que é o terceiro desenhinho aí, né? Que é o desenho de baixo, que é o quê? É você colocar as pessoas, mas não proporcionar a elas a vivência que os outros estão tendo. Então, é, quando a gente fala em inclusão, a gente fala realmente em colocar junto, em fazer a mesma vivência. É um desafio enorme, sabe? É o que eu falo, gente, em escola. Essa semana mesmo eu estava discutindo, com, a gente estava numa reunião de equipe discutindo sobre uma criança, que a escola está fazendo um trabalho de, de adaptação muito legal. A adaptação está linda, só que eles, elas não estão conseguindo ser inclusivas. Eles não estão conseguindo ser inclusivos. Por quê? Porque eles adaptaram o conteúdo para aquela criança, e aí, enquanto a turma está fazendo X, ela está fazendo Y separada. E aí a gente começou a perceber que a criança estava ficando, já não queria mais ir para a escola, porque ela estava se vendo, né, separada. Ela não estava fazendo. E assim, e quando a gente sentou, foi, isso é o legal da equipe multidisciplinar também das escolas que estão abertas, das pessoas que estão abertas a trabalharem com, com todo mundo, com a equipe multidisciplinar, é o quê? É que quando a gente sentou todo mundo junto, a gente começou a criar atividades. Que vão, vão envolver a turma inteira, e ela, e essa criança que tem os desafios. E isso vai fazer toda a diferença. Né? Eu lembro que teve um, uma criança que eu tinha, que a gente foi fazer um trabalho, todo mundo tinha que apresentar um trabalho, e como é que ele ia apresentar o bendito do trabalho? Eu falei, ah, ele pode fazer uma maquete? Pode. Era de sistema solar. A gente fez a maquete dele do sistema solar e ele criou um planeta a mais. Eu falei, aí eu mandei para o professor, oh, ele criou um planeta, esse planeta ele diz que é o planeta dele, então deixa ele explicar. Chegou no dia da aula, ele explicou tudo o que ele tinha que explicar e falou do planeta. E a professora pegou isso como um gancho, porque todas as outras crianças gostaram, e cada uma foi criando, por exemplo, o planeta dele era uma abóbora. Era bem interessante, porque eu não sei por que o planeta dele foi uma abóbora. E aí esse planeta dele era a abóbora, uma outra criança, ah, o meu planeta vai ser uma bola de futebol, ah, o meu planeta. E eles foram criando, né? E aí, ao mesmo tempo que a gente conseguiu fazer essa, essa mágica de, de fazer todos se juntarem, ele se sentiu importante, a turma abraçou ele. Então, assim, foi um negócio bem legal. É o que eu falo da inclusão de fato, tá? Então, assim, a gente tem que sempre estar pensando nisso, nessa inclusão de fato, e não só de, de palavra, né? E, e eu sempre me disponho, sempre, ó, precisando, vamos embora, pensar junto. Várias cabeças pensando que funcionam melhor. Continuando com a, com a nossa questão da, da inclusão, eu preciso, é, justamente, o Tiago está falando aqui que a inclusão é algo muito amplo e mexe com toda uma comunidade escolar. Sim, é, um, é não só, eu, eu até aumento aí a questão, não é só a comunidade escolar, não, a gente acaba abrindo, expandindo isso, porque, assim... Quando você consegue fazer essa inclusão de fato, é algo muito fantástico, porque você envolve a comunidade escolar, daqui a pouco você envolve as famílias, daqui a pouco você já envolveu, vira o mundo, sabe? E esse é o sonho de consumo, é o possível que a gente quer, né? É o sonho possível. Então, assim, basta cada um fazer o seu. O seu como é que se diz? O seu quinhãozinho ali para ajudar. E quando eu falo inclusão, eu sempre penso na questão. E quando penso em tecnologia, eu sempre penso em tudo que a gente já conseguiu, né? E, e em relação a, a desenvolvimento de tecnologias para ajudar essas pessoas a serem melhor incluídas. Né? Então, como a gente e aí o conceito de tecnologia assistiva é justamente isso. Ela é uma área do conhecimento que, tem, que é interdisciplinar, o que é fantástico para mim, porque assim envolve eu da psicologia, vocês da tecnologia, envolve educação, envolve arquitetura, envolve física, envolve matemática, cara, envolve tudo, é muito legal. Né? Então, assim, é... é uma área de conhecimento que engloba vários produtos, recursos, metodologias, estratégias, práticas e serviços que o objetivo é promover funcionalidade, é promover. É, é... Como é que se diz? A. A facilitar, por assim dizer, né, a inclusão. Então, assim, se eu consigo fazer uma rampa, que é uma tecnologia assistiva. Eu vou facilitar a vida de um cadeirante. Então, uh, o objetivo é autonomia, independência, qualidade de vida, inclusão social. Isso abrange? Um monte de coisa, como eu falei, é, é, é interdisciplinar. Então, assim, ao mesmo tempo que eu penso ah, na questão do, na, né, pensando no meu peixe, na questão de tecnologias para facilitar a aprendizagem de uma criança, na questão de tecnologia para facilitar, facilitar a comunicação de uma pessoa dentro do espectro, ou de um surdo, ou de um cego, tem o cara da arquitetura que ele vai pensar em como facilitar a vida do cadeirante, tem o cara da. da, da, da da fisioterapia, como eu já vi um estudo, que vai montar os coletes para criança que tem, que tem paralisia cerebral e a cadeirante. Então, são várias questões que envolvem. Então, assim, é tudo aquilo que é criado, que é modificado para ajudar pessoas com deficiência a terem o um máximo de independência e conseguirem ser incluídas. Seja proporcionando ou ampliando suas habilidades de se comunicar, de ouvir, de ver, de andar, de tocar. Então, assim, isso é fantástico, porque a gente consegue... É promover inclusão educacional social qualidade de vida autonomia fora aqui que a gente se eu for parar para pensar eu tenho uma questão da autoestima todas as questões emocionais que envolvem porque é o que eu falei já é um desafio né e se eu tiver coisas que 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 me facilitem cara isso vai ser muito bom né? É o que a gente fala. Pô, hoje a gente tem um advento, hoje a gente tem as questões de tecnologia. Como é bom poder estar tá aqui, conseguindo falar para um monte de gente, né? Sei lá quantas pessoas estão assistindo, sei lá de onde essas pessoas são, mas olha o tanto de gente que envolve, sabe? E a gente ter um computador, a gente ter um, um, um programa, um, né? É programa que chama eu não sei, eu não sou da TI, mas enfim, que me coloca aqui na telinha junto com vocês. Então, assim, imagina, imagina para quem tem desafio na vida como isso. Imagina uma pessoa conseguir ouvir pela primeira vez. Imagina uma pessoa conseguir aprender braille e conseguir ler alguma coisa por braille. Então, tudo isso é tecnologia assistiva, tá? E quando eu falo em, em tecnologia assistiva, eu falo sempre é, em dois grandes grupos que são os recursos, né? Que são os equipamentos a Bengala, o colete, a, o, o APP de, de comunicação alternativa e os serviços que são os profissionais que vão não só criar, mas que também vão estar tá, é, ajudando, é, ensinando a como fazer, ajudando a pessoa a como é que se diz a usar eles para tornar a qualidade de vida para dar qualidade de vida, para dar inclusão. Então, assim, para mim não tem coisa melhor do que ver um paciente, uma pessoa é, com problema auditivo, trabalhando, isso já vi, tá, gente? Trabalhando num call center porque conseguiram um, um aparelho que modificava o som. Gente, isso aí para mim foi, sabe? E assim, e olhar uma empresa que se preocupou com isso ah, uma outra questão. Eu tenho um amigo que é autista que ele passou na prefeitura até para a área de TI, e aí assim, ele tinha que fazer alguma coisa lá que envolve barulho, que envolve. E ele pediu para eles o... se ele poderia ter um abafador, né? Se ele poderia usar um abafador. E eles não só, claro, autorizaram, como eles foram lá atrás e compraram o melhor abafador para o cara. Então, assim, olha só, os caras realmente vamos incluir que né? Porque eu falo sempre, vamos incluir. E isso é uma coisinha. Um diferencialzinho que faz, sabe, realizou a vida do cara, a felicidade do cara contando isso. Você fala assim, caramba, que legal, né? Então a gente falando em tecnologia assistiva, eu vou falar, eu na teve uma palestra que eu fiz sobre isso, que eu coloquei só 11 categorias e as pessoas perguntaram. Então agora eu fiz os slides para poder, né? tá explicando um pouquinho quando a gente fala em tecnologia assistiva a gente fala em 11 categorias primeira categoria auxílio para a vida diária e vida prática a ah, é, é, é essa essa questão da vida prática ah, uma, uma criança que não tem uma pegada boa eu vou criar como eu já vi, eu vi um professor que criou, ele cortou uma borracha e colocou e a criancinha conseguiu segurar, fazer a pegada. Ah, pessoas que têm paralisia, que têm questões, né, motoras aqui com a mão e que você pega e faz um ganchinho para o garfo para ela ter autonomia de poder comer a comida dela. Então assim, esses auxílios de vida diária e vida prática fazem toda a diferença. E às vezes é coisa simples. Eu vi um professor, eu tenho um professor que eu acompanho que ele fez uma tesoura que as crianças apertam em vez de fazer, de usar, né, a, a, a questão, e funciona, e que legal, porque facilita um monte de gente, tá? Comunicação alternativa e aumentativa, essa daí é minha, aquela assim, é minha menina dos olhos, porque como eu trabalho com crianças não verbais, como eu trabalho com crianças no espectro autista, trabalho com pessoas com, com problemas auditivos, então, é... Essa, essa essa comunicação alternativa e aumentativa ela é muito boa são softwares são são como é que se diz são apps muitas vezes que, que, que eles são usados a gente usa para comunicação alternativa alguns são fotos e aí isso também a gente tem no físico então eu tenho criança que tem a pastinha dela de pex que né que a gente chama de pex que são que é a comunicação alternativa tem o, o, o Livox, que a gente vai falar daqui a pouco, que é a comunicação alternativa para crianças, que é no tablet. Tem o, o Dosvox, que, se não me engano, é o para cego. Então, assim, são várias alternativas de comunicação. Olha que fantástico. Né? E criada por vocês, muito obrigada. É, a outra questão, recursos de acessibilidade ao computador. Recursos de acessibilidade ao computador? Como assim? Cara, tem gente que tem dificuldade com é, é, os, né, por questões motoras, não consegue. Vamos criar um teclado maior, vamos criar um mouse onde ela consiga colocar a mão de um jeito que ela consiga apertar, né? Então assim, é dar essa oportunidade, é dar essa oportunidade dela ter a independência dela ter a qualidade de vida, né? É, sistemas de controles de ambiente, o 4, que é o que são, são muitas vezes... A Alexa faz isso perfeitamente, né, gente? A Alexa é um sistema de controle de ambiente, se eu for parar para pensar. Alexa, desliga a luz. Ela desliga a luz. A Alexa... Então, assim, é, controle de ambiente, portas com, com, que abrem sozinhas, se, se, por voz, ou né, por algum tipo de comando, um, um botão, alguma coisa, isso tudo é sistema de controle de ambiente. E aí a gente fala, quando o... Né, falando dessas quatro, olha o tanto de profissional diferente que envolve. A gente envolve engenheiro, a gente envolve arquiteto, a gente envolve professor, a gente envolve... Olha o tamanho do sistema, tá? Então, projetos arquitetônicos para acessibilidade, rampa, é... corrimão. Então, assim, tudo isso facilita a vida, promove inclusão e dá qualidade de vida e independência para as pessoas, com necessidades especiais, Óstese, e próteses, tá aí como categoria. Por quê? Porque o fato de você conseguir fazer com aquela pessoa que não anda voltar a andar, conseguir que aquela pessoa que, que né? Até questão de, que é o que eu falo da autoestima, né? Puxando para o meu meu peixe aqui, a questão da autoestima, da gente perceber o o quanto faz diferença, como eu vi outro dia uma reportagem de uma criancinha que ela nasceu sem o bracinho, e aí eles colocaram uma prótese nela. E ela fazia assim, ela olhava, e daqui a pouco ela começou a rir sem parar, brincando com a, com a outra mão que ela nunca teve. Então, olha que coisa linda, olha que coisa fantástica. Simples não é, mas é possível. E sabe, se cada um der um pouquinho, a gente vai. Continuando adequação postural. Como eu falei, os coletes, pessoas cadeirantes. Eu outro dia eu estava conversando com, com, eu acho que ele é engenheiro, não sei o que, que ele é não. Enfim, eu acho que é, que é da engenharia. Mas vamos lá. É, ele falando dessa questão de como ele tem uma filha que tem paralisia cerebral e ele falando que como mudou a vida da criança essa questão do, do dele conseguir fazer com que a cadeira dela melhorasse a postura, tá? Auxílios de mobilidade, então. Desde bengalas até cadeira de roda, é, auxílio para cego para pessoas com visão subnormal, aqueles tabladinhos, aquelas coisinhas no chão que a gente vê muitas vezes, né, que é para cego, que põe na, nas ruas, é, é, como é que se diz? As rampas, enfim. Gente, eu vou acelerar, porque agora que eu já olhei, que já são. já tem 40 minutos, eu estou falando que eu posso ficar aqui horas. É, auxílio para pessoas com susdez, o déficit. De, auditivo, como eu falei, um microfone melhor, um, um, como é que se diz, o próprio aparelho auditivo é uma tecnologia assistiva, adaptações a veículos, hoje a gente tem veículos para PCD a dizer já chega para PNE, perdão. Então assim, que fantástico, quanto que a gente imaginou que uma pessoa cadeirante poderia dirigir, hoje ela já pode. Isso para mim é muito legal, né? Então assim a maioria dessas, de, é, dessas ferramentas, no meu caso, falando de, de comunicação, né, falando de autismo, elas foram criadas por pais, sabe? Por quê? Porque eles precisaram e aí eles foram atrás. Então, a gente tem comunicação alternativa, é, auxílios nas aprenda, na aprendizagem nas AVDs, que a é, é, atividades de vida diária, ah, tomar banho, comer. Então, tudo isso a gente tem. Auxílio de rotina, alfabetização. Então, assim, é, tem uns programas que você acompanha o desenvolvimento da criança. Isso é muito legal, tá? Aqui são alguns exemplos desse, dessas ferramentas. O Livox foi o primeiro, é, a primeira comunicação alternativa em português para tablet, né? E ela foi criada, se não me engano, o nome do rapaz é Carlos. Ele é o pai de uma criança com paralisia cerebral e fez uma diferença para o mundo inteiro, né? Então a gente tem uma traquinha que ele também é outro de comunicação alternativa que a criança tem como perceber a gente trabalha a percepção de emoções de necessidades e vai mostrando para ela e ela vai apertando no que ela quer minha rotina especial rotina não saiu aí por causa que está em branco então minha rotina especial que trabalha a rotina porque crianças no espectro autismo elas pessoas né elas precisam do, de uma previsibilidade se eu der isso é muito legal o Tip Talk, ele também é um, um, uma comunicação alternativa, se não me engano, ele é americano. Aí a gente tem os projetos, né? A Lina Educa, o ABC do Autismo, o Brian, and, Brian and Mouse, que são brasileiros, e que são para alfabetização, para aprendizagem. né? E, gente, é um melhor do que o outro. Se vocês tiverem oportunidade de, de olhar, de, de pesquisar sobre. Vale muito a pena, porque tem muita coisa que ajuda, até crianças neurotípicas. Eu uso alguns aqui com crianças neurotípicas e funciona demais. Olha, o Thiago está falando: necessidade é a mãe das invenções. Sim, muitos deles foram criados por pais, porque eles precisavam e aí eles correram atrás. Né? Então, a gente tem aí esse projeto participar, ambientar. Ele é usado, cada um desses é um projeto grande e cada um desses ele ele pega uma coisa. Ah, o participar é o da inclusão social, expressar, trabalha as emoções, o perceber é, é é tudo daqui da UNB, tá? Isso aqui é isso aqui é de casa. Então assim ele é um software de apoio educacional para várias questões que envolve várias questões. Falando em mercado de trabalho na TI. Né, um convite à exclusão, é muito legal porque, assim, hoje, como eu falei, quando eu dou palestra, quando eu comecei a dar palestra, vinham várias pessoas, nossa, eu me identifico, nossa, eu me identifico, nossa, eu me identifico. Por quê? Porque como eu vi na área de TI, né, pacientes, amigos, pessoas que a gente acompanha, que estão dentro do espectro, e trabalham com TI. Por quê? Porque é o computador, porque eu comando, porque é, é algo como a gente falou, que precisa de perfoco, que precisa de concentração. Várias nuances que eles têm sobra. né Então, assim, é, e isso foi visto pelo mundo realmente como um convite à inclusão. Porque antes a gente via, ah, não, quem tem autismo não pode trabalhar. Não é bem assim. Eu conheço pessoas nas mais diversas áreas. Que estão dentro do espectro e trabalham. Tem médico, tem tem várias pessoas de TI, tem pessoas em bancos, tem pessoas em tribunais. Então, assim, hoje esse negócio já se expandiu, mas antes existia esse preconceito de que eles não poderiam. A gente só precisa dar oportunidade, a gente só precisa, é, muitas vezes, é, olhar um pouquinho para essa pessoa e peraí, vamos ter um cuidado? Eita. A Letícia falou que eu tenho 10 minutos. Vamos lá. Então, o que a gente tem que pensar quando a gente pensa em mercado de trabalho? A gente tem que sempre pensar em focar no potencial de cada um. Nossa, se aquela pessoa ela tem hiperfoco, excelente, eu vou colocar ela em algo que eu precise de muita concentração. Tá? Diversidade no processo de seleção. Gente, é o que eu falo: uma entrevista. Quem nunca bombou numa entrevista de trabalho? É angustiante, você fica nervoso, você você pode estar tá sabendo tudo, mas você está tão nervoso porque você está sendo testado, avaliado, que você não consegue fazer. Imagina uma pessoa dentro do espectro. Então, hoje a gente já tem empresas que elas estão fazendo essa, essa seleção de forma diferenciada. Né? Então, assim, isso é muito legal. Outra coisa que a gente tem que pensar: hoje a gente valoriza o que antes era visto como erro. Então, antes, o que eu falava, nossa, aquela pessoa tem hiperfoco. Que bom que ela tem hiperfoco. Nossa, aquela pessoa tem rotina. Pera. Como assim aquela pessoa tem rotina? Que bom. Então, ela tudo é começo, meio e fim. Ela não vai ficar duas horas no cafezinho. Ela não vai ficar meia hora no cafezinho. Se você fala que ela tem que fazer, ela vai fazer. Então, assim, é a gente valorizar as potencialidades de cada um. Tá? É, falando em empresas que, que né? Que tem sido um convite à inclusão. A gente tem o Autismo Tech, a FIAP, a Infinite Evo. A gente tem um. Eu descobri né, nessas pesquisas que existe esse desafio Ragatal de Autismo Tech, que, né, que são seleções, ou soluções tecnológicas para promover a inclusão de profissionais que estão no espectro autista no mercado de trabalho. Ela está na terceira edição. Agora eles, eles começam, acho que no meio do ano. Agora eles já estão na fase, eles já selecionaram e agora eles já estão na fase de entrevista, de montar as entrevistas e montar as coisas. Quem puder entrar, depois eu posso até passar qual é o site. É muito legal, sabe? E eles fazem as trilhas de conhecimento, então eles dão cursos, várias coisas bem legais, vale muito a pena. tá? É, continuando aqui, empresas que resolveram olhar com bons olhos para os nossos neurodiversos. A especialista em mim, que é de um pai, o pai tinha um filho extremamente inteligente, mas que tava no que é autista. E aí, o que, que aconteceu? Ele, como é que se diz? Ele pegou e viu que o filho dele bombava nas. nas... Nas entrevistas, mas não porque ele não tinha capacidade, e sim porque ele não tinha aquela questão da interação social, porque eles não têm é, muitas vezes a malícia que a gente tem, que a gente aprende de como lidar, como se portar. Ele não conseguia fazer isso, e não porque ele não fosse capaz, mas porque não estava bem estruturado no background. Então, o que, que ele fez? Ele criou a especialista, que é uma empresa de recrutamento para pessoas autistas. E aí eles fazem a entrevista e mandam eles para a Microsoft, para a HP, para a SAP. Então, assim, são empresas que acreditaram na empresa dele que agora tem profissionais na área. Então, isso é muito legal da gente pensar por quê. Porque, cara, o... e aí a, né? a necessidade é a mãe da invenção. Então, assim, ele criou isso e isso já está expandido. A gente aqui em São Paulo a gente já tem uma empresa que faz esse, essa... Né? Como é que se diz? Essa ponte, que é o que a gente precisa. Porque é o que eu falo sempre, eu estava outro dia dando entrevista numa, numa empresa de seleção, dando entrevista só dando palestra, e eu estava falando justamente isso para eles, gente, é um saco você, ser, você sabe que você está sendo testado, você sabe que se você mexer o cabelo aqui diferente, a gente que é da psicologia que faz seleção, a gente sabe. Ai, se você mexer o cabelo assim, pode ser que você esteja. Cara, não, pode ser que não seja nada, só estava arrumando o cabelo que estava incomodando meu olho. Mas aí um recrutador pode ver. Então hoje a gente já expandiu isso, já está bem mais legal, tá? É... Continuando aqui. Só, então essas são as empresas e hoje em dia a gente já tem várias outras empresas interessadas. A gente lá na Europa existem bancos que eles pedem por pessoas dentro do espectro. Eu tenho um, um, um rapaz que eu acompanho que ele foi trabalhar numa, num tribunal aqui em Brasília, e aí o chefe dele pegou e falou, antes dele entrar, ele passou no concurso, e aí antes do pai dele, ou antes dele entrar, o chefe dele pegou e eu fui conversar, né? Claro. Ele é assim, assim, assado, ele tem essas peculiaridades, ele tem esse, o potencial dele é infinito para isso, isso e isso. Beleza. Com os três meses, o cara me liga, olha, eu nunca tive a minha sessão tão organizada, ele organizou tudo, sabe? Por quê? E aí ele falou, ele gente, ele é meu funcionário modelo, ele entra na hora, sai no horário. Ele não fica, ele que falou da história do cafezinho. Ele não fica no cafezinho por horas. E ele tá conseguindo organizar todo mundo porque tá todo mundo entrando na linha dele. Então assim, isso foi muito legal, entendeu? De ver, de ver acontecer. Então a gente precisa entender que tudo depende também da gente do lado de cá fazer alguma coisa. Para poder é, promover essa inclusão, para poder promover essa ajuda, né? Deixa eu ver aqui, gente, que eu vi perguntas, acho que é isso. Eu tentei aqui correr com o tempo, porque eu me perdi aqui no tempo, mas enfim. Queria agradecer, queria saber se tem perguntas, Letícia, que eu não consegui olhar a pessoa. Gente, volta a falar, a pessoa é da humanas. Então, olhar aqui as coisas, minha amiga. Queria agradecer a todo mundo que está falando aqui no chat de comentário, que eu não consegui olhar. É, então, é, agradecer por estar aqui no Latino é Sempre, né? se desse ano que vem vai ser presencial. Doida para ver todo mundo, para abraçar todo mundo de novo. Para levar a Letícia, que não conhece, Bra... que não conhece... o é versão presencial. Verdade. Bom, pessoal, alguém tem perguntas para a Jo? Tem um monte de comentário aqui. Comentário tem um monte. Então, gente, agradecer todos os comentários. Aquela assim: se eles não saírem, daqui a pouco eu olho. Deixa eu tentar olhando um aqui. <laughs> Ah, Tiago falando aqui que parabéns pelas suas palavras. Obrigado, Tiago. A Gracinha também, olha, agora eu consegui abrir aqui. <laughs> Obrigado, Gracinha. Gente, e é aquilo. É, aqui estão meus contatos, né? Quem, quem, tiver alguma dúvida, quem precisar de alguma informação, eu sempre falo, estou sempre disponível. Ainda mais, ainda mais pensando que a gente, aquela questão do vamos dividir conhecimento, um pouquinho. Se cada um fizer um pouquinho, a gente vai muito longe. Né? Agradecer aí, Adail. Quero agradecer a Adail que está aqui do lado. Né? Agradecer a todo mundo que participou aqui com a gente. Acho que é isso. Letícia, tem alguma pergunta? Porque eu não consegui ver. Gente, se tiverem perguntas, façam de novo. É, eu também estou sem as perguntas. Eu estou dando o tempo do delay aqui do YouTube para a plataforma, mas ah, até sim. agora. Sem perguntas, sem perguntas. Bom, gente, vamos. Opa! Deixa eu ver aqui. Estou puxando não, aqui para ver se eu acho alguma coisa. <laughs> Dois minutos já não vai mandar para mim dois minutos. <laughs> Olha aí, ó, a, a Tati falando que já teve experiências com profissionais de PNE na TI com desempenhos e atitudes fantásticas. Sim? Basta a gente acreditar e dar o suporte. Né? É o que eu falo sempre, a gente só precisa ajudar um pouquinho, a tecnologia assistiva, que vai desde uma bengalinha, desde uma mãozinha, até... Peraí, deixa eu só te ajudar com isso aqui. Faz total diferença. Verdade. Né? Gente, então... Vamos, vamos dar aí mais um minutinho, porque ainda está tá no tempo. O Juliano sendo aqui, eu estou olhando as perguntas, agora eu estou olhando os comentários, eu estou rindo aqui do Juliano falar, só autista mesmo. <laughs> Ju, um abraço. Gente, mas é interessante como, pessoa, como as pessoas é, acabam por se identificar quando a gente começa a conversar sobre isso. Porque antes era tabu, antes a gente é, muitas vezes era visto como: Pera aí, está muito longe, e é o que eu falei, agora está muito perto. Né? E quantos, e só vai é, até ressaltando uma coisa para a gente encerrar: quantos diagnósticos de adultos a gente tem feito? Né, a diagnóstico tardio, porque lá atrás isso era visto como. Ah, claro que não! Meu filho não é doido, igual alguém falou aqui. Meu filho não é louco, vou levar ele para a igreja. Que a professora falou para levar para o psicólogo e a mãe não quis. Então, assim, isso era visto com, com maus olhos. E não é, é neurodiversidade, é funcionamento diferente. E tudo bem, sabe? Vamos procurar o que tem de melhor e ajudar a desenvolver o que está aí de desafio, né? Então, como tem diagnóstico tardio hoje? Como a gente vê pessoas se identificando? Acabou de surgir aqui a pergunta exatamente sobre isso. Como diagnosticar <laughs> o autismo na fase adulta? Então, Adriano, pois é. Como é que a gente faz? Existe todo um. A gente tem alguns testes que a gente faz. né? Pra, existem testes. Depois, se você quiser entrar em contato comigo, eu até te mando um que tem bem legalzinho, que é. Que assim, não é. Cientificamente comprovado, mas eu brinco que eu falo assim, gente, ele dá 100% certo com, meus, com as pessoas que eu tenho nessa vida. Mas são testes, são uma avaliação que a gente faz através de, a gente faz as sessões e a gente vai conversando e descobrindo todo esse histórico da pessoa e vendo as peculiaridades. Aí tem as questões sensoriais que envolvem. Entender, eu tenho desafios que essa pessoa já teve. que Ela tem como eu falei muitas vezes. Ah, não, o fulano é tímido. Será que realmente isso é só uma timidez? Será que não tem algo a mais? Ah, essa pessoa é como é que é que eu escuto muito? Oi, oh, gente, eu esqueci a palavra agora. Tipo assim, é metódica. Não, é o funcionamento dela que é assim. É um funcionamento diferente. Tudo bem. Sabe? Então, assim, esse diagnóstico ele é feito através de, de várias né, entrevistas, várias é, como é que se diz? Várias sessões onde a gente vai fazer testes e também pegar todo o histórico dessa pessoa até que a gente chega ou não a essa conclusão, tá? Então, muito interessante a pergunta e é o que eu falei, como eu estou recebendo pessoas que a gente está fazendo diagnóstico tardio? Mas que nunca é tarde, e aí é legal porque quando as pessoas recebem o um diagnóstico, quando as pessoas se encontram, elas falam assim, nossa, então agora eu tenho pelo menos uma luz de por que, que isso, isso, isso acontecia. Né? E, e, e aí a gente vê como certas coisas acabam porque aí ela aprende a, a, a entender algumas questões e desenvolver outras que, que, que ela precisa. E isso é muito legal, sabe, de ver acontecer. Vamos passar aqui, gente. <laughs> Bom, agora o nosso tempo se encerrou. Pessoal, isso daqui não foi uma palestra, né? Foi um show. <laughs> um show obrigada. de informações, um show de de, de simpatia, de conhecimento. Tamo junto. <laughs> Muito obrigada, Jo. Vamos então finalizar aqui a nossa palestra. Gostaria de dar o um último recado para pessoal. Não, só agradecer, todo mundo agradecer mais uma vez por estar aqui. Ai, torcer para que vê a gente estar tá junto, se abraçando, aquela assim, se encontrando, se abraçando, saindo para lanchar. Enfim, e agradecer sempre o Latinoer por ter dado essa oportunidade, essa abertura para a gente falar de algo que para muitos era visto como preconceito, como tabu, como outras questões e que hoje, assim, a gente está conseguindo expandir aí para tanta gente. Então, só agradecer sempre ao Siríaco, a todo mundo das, das equipes. E, como disse o, o Tiago, nos vemos em 2022, Tiago. Se Deus quiser, todo mundo lá em Foz. Todo mundo curtindo <laughs> lá em Foz. E obrigada, Letícia, porque essa menina deu show também, viu, gente? Eu perturbei tanta bichinha. Que <laughs> isso, que isso. Vamos, pessoal. Então é isso, vamos finalizar aqui. Mais uma vez, Jo, muito obrigada. E a gente vai junto para a oh, Com certeza. Um beijo, <laughs> boa tarde. Tchau, tchau. Tchau, tchau.